Como vai, pessoal? Tudo bem? Aqui é o Dr. Anderson Correia e nós vamos falar um vídeo sobre bruxismo e botox. O que os dois têm a ver? Quando nós falamos em bruxismos, pensamos em mordida, apertamento, ranger dos dentes e dor articular. Quando nós falamos em botox, pensamos em estética, em rugas, em tratamento cosmético. Pois bem, vamos falar sobre a ação do botox então. O botox ele atua na parte muscular, fazendo um relaxamento dos tecidos musculares, das fibras musculares. Através desse relaxamento é onde diminui a marca de expressão ou as rugas, correto? Porque a pele fica sobre a parte muscular e se eu tenho um músculo relaxado, eu tenho uma pele mais esticada, então a minha marca de expressão ela ameniza ou some. Então pensando no relaxamento muscular que o botox causa, nós podemos associar também a um relaxamento muscular dessa parte que tem a ver com a mordida. Esses dois principais músculos que nós temos aqui e aqui, eles são responsáveis pela nossa mordida, pelo nosso apertamento. E quando nós temos o bruxismo, eles estão em hiperfunção, então precisam de um relaxamento. E muitas vezes um medicamento, um relaxante muscular que nós podemos tomar, leva ao mal-estar, leva a sono, leva a desconforto e, num caso, uma ação imediata ou uma ação localizada nesses nossos músculos da mastigação. Então, um tratamento associado do bruxismo com uma placa articular de acrílico bem executada, bem trabalhada, bem moldada e o uso do botox ou da toxina botulínica para relaxar essa musculatura causa um resultado incrível para o paciente que sofre de dor crônica decorrente desse tipo de alteração. Uma outra aplicação para o botox que é incrível é para cefaleias contínuas ou enxaquecas. A enxaqueca também, muitas vezes é decorrente de uma tensão muscular contínua. Nessa região, aqui. O nosso crânio fica sob tensão muscular e leva a enxaqueca. O botox também atua nisso de maneira excelente, muito rápida e com uma intensidade bastante alta para o nosso paciente. Então a dica do vídeo hoje é botox e bruxismo. Tem tudo a ver por questão do relaxamento muscular e por questão da proteção dos nossos dentes, certinho? Um grande abraço para vocês, até o próximo, tchau, tchau!